Respondendo perguntas do nosso chá de bebê. O que vocês estão mais ansiosos pra ganhar no chá? A primeira mensalidade paga dela. O Nivus 2023, 10 km rodado. Qual vai ser o tema? Então, nenhum dos dois gosta de tema muito infantil, né? A gente escolheu um tema diferente, meio um pouquinho mais adultinho, né? Vai ter um local pra prender aqueles parentes chatos que dão uma meia? Isso aí nem vai ter. A gente já fez questão de não chamar a cidade toda, aquele monte de parentaiada, só os parentes selecionados pra gente não ter esse problema. Acho lindo aquelas fotos que a barriguinha fica com as marcas de beijo das convidadas. Vocês vão fazer? Pode ser legal, mas na minha barriga não. Você que nem gosta de contato, você é tipo gato escaldado, eu duvido. Você vai deixar 60 não, pessoas beijar sua barriga. Não, acho melhor não. Vocês vão abrir os correios pra receber presentinhos pra Lilica? Já abrimos, é a Maria que recebe pra nós, tá lá no destaque. Vai ser só pra família e amigos ou vocês vão transmitir ao vivo? Vai ser só pra família e amigos, é uma farofada do caramba. É melhor ninguém ver, é melhor vocês verem a parte edita fofinha. E a gente te mostra. Quais brincadeiras vocês vão fazer? A gente viu várias na internet, mas a melhor, não vou nem contar aqui, você vai descobrir no sábado, que é o dia do chá. Então fica ligado, segue o nosso perfil e se você tiver alguma ideia também, deixa nos comentários de outras brincadeiras aí. Qual será os mimos sugeridos? A gente tava querendo uma Porsche Cayenne, mas aí... Eu fui humilde e pedi fralda. Tá bom, pode ser fralda. Então. Vai ter comida? Eu acho muito ousadia você convidar as pessoas pra te dar um pacote de fralda e não oferecer nenhum prato de comida, né? Vai ter chips. Ela já tem padrinhos e madrinhas pro batizado? Então, na minha religião não precisa, só na da Nicole. Mas como a gente ainda tá pensando como é que vai ser daqui 9 semanas quando ela chegar, não decidimos ainda, né? Como será a revelação dela? Digo, de que modo vão apresentar? Mas é o revelação já foi. É chá de bebê, meu, já tá em outro momento. Menina, menina! Quais vão ser as músicas? Funk de criança, sertanejo de criança. Gospel, então? Ah, gospel. Quero saber tudo sobre a decoração. Isso, você fica tranquilo que a gente vai mostrar de ponta a ponta a KR Festas que tá fazendo a nossa festa, então ó... Vai ficar lindo. Qual será o brinde pros convidados? Eu queria dar malmitinha, né? Da comida que vai ter já, mas a Nicole falou, não, tem que ter brinde. Ninguém me pagou, então não vou falar. Vai ter muitos doces? Com certeza absoluta. A Piu Piu não sobrevive sem doces, é uma coisa assim, realmente de paixão. E quem tá fazendo os doces da festa é a Paty também, ó. Maravilha. A gente quer ver ela logo, acelera aí, gente. Se vocês estão ansiosos, quem dirá eu, que estou com 20 quilos a mais, com pé inchado, com azia, com dor de cabeça... Com cansaço, eu não consigo ficar assim. A Blanche vai estar de vestido? A Blanche, ela gosta um negócio mais do nudismo. Então a gente vai deixar ela do jeito que ela gosta. Ela já tem um vestido natural da beleza. Vocês vão mostrar a Nicole abrindo os presentes? Sou curiosa. Eu sou curiosa também, vou mostrar todos os presentes, mas a gente pediu só fralda. Abre fralda, joga fralda. G, M.